Fala aí pessoal, já tá na área com mais um vídeo de Dragon Ball Legends. E é o seguinte, tô voltando rapaziada, mais informações, digamos assim, do aniversário. Uma dicasinha bem rápida aqui pra vocês agora, que é justamente como a gente tá farmando o Shenlong da melhor forma possível, né? De uma forma relativamente mais rápida. Eu vou tentar dar as melhores dicas aqui pra vocês e tem um macetezinho interessante. Antes de começar o vídeo, mano, lembrando, se você é novo, que não se esquece de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações pra não perder mais nenhum conteúdo aqui, demorou. E também, é claro, me seguir lá no Instagram, mano, eu tô postando bastante conteúdo lá, quer dizer, vou começar a postar, né, e eu já postei, inclusive, a unboxing da webcamzinha aqui, não sei se dá pra ver na câmera, enfim, postei a unboxing da webcam, então, mano, você que tem a curiosidade, vai lá, me segue lá, tamo quase com 1000 seguidores, demorou? E claro, camisetas personalizadas com a melhor qualidade, melhor por aqui, é só na Nuflow, link na descrição, loja patrocinadora oficial aqui do canal. Rapaziada, tá passando aí o ganhador do sorteio pra vocês, o pessoal que tava duvidando, não, o Jota não vai pagar não, é só conversa. Tá aí o comprovante pra vocês, então não tem erro, inclusive se ele pegar uma maca com esse 100 conto, falei pra ele me mandar, que eu vou postar aqui no canal, mano. Enfim, bora começar esse vídeo que é sobre o bendito Shenlong, mano, como a gente faz pra farmar ele rápido. E o mais óbvio que eu vou falar aqui pra vocês é o que, mano? Pegue os 3 códigos por dia. Aí você vai falar, pô, mas eu não tenho 3 amigos, nem sempre meus amigos estão disponíveis, nem sempre dá pra me pegar os códigos. São coisas desse tipo, né, que são ruins, e lógico, você tem que ter a pessoa de amigo. Então, qual que é o macete, rapaziada? Eu primeiro já tenho isso em mente. Pegue os 3 códigos todo dia. Isso daí é o mais básico possível. E aí entra justamente na questão que eu falei pra vocês. Você que não tem 3 amigos pra pegar toda hora, ou não quer, sei lá, dá até preguiça, né? De você ficar pedindo código, ah, passa o código aí, passa o código aí. Às vezes a pessoa não tá online, é muito chato, rapaziada. E eu tenho 2 soluções pra vocês pegarem os 3 códigos todos os dias. A primeira é o meu servidor do Discord. Eu vou pedir pro pessoal fazer lá uma aba, né? Um chat, eu não lembro o nome, na verdade, é um canal, é isso. Então, vou pedir pro pessoal fazer uma call lá, ou um chat normal, enfim, pra vocês trocarem códigos, uma aba exclusiva pra isso. Então, pra vocês trocarem os códigos e tudo mais. Inclusive, também no meu grupo do Facebook, Dragon Ball Legends Mundo Brasileiro, tem uma postagem lá pra trocar códigos também. Vira e mexe, o pessoal tá atualizando essa postagem. Então, se, caso você queira também essa outra solução, é o Dragon Ball Legends Mundo Brasileiro. Pede lá pra participar. O link também tá na descrição, além do Discord, que tá atualizado, tá bom? Não venceu o link do Discord. Fechou? E o mais interessante, que é justamente um site que gera códigos QR. E como você vai usar esse site? Primeira coisa, tá? Nossa, Jotan, isso é hack, é molde? Não, rapaziada. É um youtuber gringo de Dragon Ball. Ele não faz só Dragon Ball Legends. Ele, se eu não me engano, ele traz alguns outros Dragon Ball, né? Não tenho tanta certeza, não acompanho tanto o canal dele. Mas é o JGamer, ele tem bastante, tem mais de 100 mil inscritos, se eu não me engano, atualmente, não tenho certeza, mas ele é um youtuber relativamente grande, principalmente pros padrões de Legends que a gente tem aqui no Brasil. Então, é de confiança o site, tá? Eu tô usando, inclusive, esse site. A única coisa que você precisa fazer no site, tá passando aí na tela provavelmente pra vocês, é pegar esses 3 códigos de 3 amigos seus. Padrão, pode fazer das 2 formas que eu acabei de falar aqui pra vocês. O pessoal se adiciona lá e troca os códigos de amizade. E você só vai colocar uma vez nesse site e vai deixar o site aberto. Então o que vai acontecer? Você coloca nisso daí, vai colocar pra gerar o QR. Como que o Dragon Ball gera esses QRs? Ele vai pegar o código de amizade e vai gerar um código QR meio que aleatório ali. Cada código de amizade vai ter alguns códigos QRs que, lógico, expiram em um determinado período de tempo. Então, em alguns minutos você gerou um, em alguns minutos esse expira, você tem que gerar outro. Então o full site funciona justamente dessa forma. Ele pega esse friend code e gera o QR na hora. Então, é tranquilo, você coloca lá, gera, vai gerar os 3 QRs pra você. Então, lógico, dá pra você gerar um só ou 2, mas eu recomendo que você já gerem os 3 de uma vez. Deixe esses códigos lá preenchidos, que quando, por exemplo, desde ontem eu tô fazendo isso, tá? Peguei 3 códigos de 3 amigos meus, coloquei lá os 3, fechou. Voltei hoje pra refazer o mesmo processo e não precisei dos códigos, porque já tava lá preenchido. A única coisa que fez foi recarregou o site, eu só coloquei pra gerar os códigos QRs e já usei de novo. Então, já peguei ali as recompensas rapidão. Então, realmente é muito de boa. E como eu disse, o youtuber é de confiança. E a própria Bandai deu uma facilitada, né? Pra gente fazer, tipo, esse negócio dos códigos. Ela mesma, tipo, deixou pra gente pegar imagem, pra gente pegar de print mesmo, pra dar uma facilitadinha. Porque a gente já pegava de print ano passado, mesmo a Bandai não tendo, tipo, achando que a gente ia, ah, vou descer ali no meu parceiro pra pegar o código QR dele. Não, né, mano? Não. Nem todo mundo tá em grupo de Legends, é um pouco difícil. Nem todo mundo tem muita pessoa pra que conhece, né? Principalmente, pessoalmente ali pra jogar Legends e tal.
Então, não é todo mundo que tem isso. Então, justamente, esse site foi pra facilitar. Ele tá em vigor desde o ano passado. Em vigor, é foda, é uma lei essa porra. O site tá no ar aí desde o ano passado. E já deu certo, muito mais certo, ano passado. Eu não consegui usar ele ano passado por algum motivo. E dessa vez eu consigo. Então, quem tinha esse erro nesse site ano passado, tenta usar agora que vai dar bom. Demorou? O link tá aí na descrição do site. É o primeiro link da descrição. E os outros links da descrição que seguem é justamente o Discord e o Dragon Ball Legends no mundo brasileiro. Três opções aí pra vocês conseguirem o que é a intenção desse vídeo. Foi só pra ajudar vocês mesmo, foi um videozinho até mais curto. Tentei dar uma resumida em tudo aqui. E não deu pra gravar PVP hoje, tá, rapaziada? Porque eu não tô achando partida por nada, por absolutamente nada. Não acha partida, não quer achar partida. Amanhã eu vou colocar o 5G aqui no meu quarto. Então vai ficar aqui do lado, 120 MB de internet. Mano, na minha cara, tá ligado? Ó, não vou pegar o modem, porque não vai dar. Mas enfim, vai ficar aqui, tá ligado? Um trambolho. Então vai dar pra achar partida provavelmente. Hoje tá um pouquinho difícil. Então amanhã eu volto com a showcase do 4 estrelas e eu tô preparando alguns vídeos novos de PVPs pra vocês, demorou? Enfim, esse aí foi o vídeo, deixe seu like, seu compartilhamento, inscreva-se no canal pra mais vídeos como esse, eu vou ficando por aqui e até a próxima.